Apresentações mixtas no transtorno bipolar há muito tempo colocam os psiquiatras diante de desafios clínicos e nosológicos. O especificador com características mistas do DSM-5 foi desenvolvido para fornecer uma definição mais flexível e clinicamente relevante de apresentações mistas. No entanto, há pouca orientação sobre o tratamento dessas apresentações. Nesse artigo, os autores resumiram as evidências para tratamentos biológicos de características mistas definidas de maneira semelhante à do DSM-5. Assim, quais são as medicações que podem ser úteis na mania com sintomas de depressão? E quais são os fármacos para depressão bipolar com características mistas? Depois da vinheta. A literatura sobre o tratamento dos episódios com características mistas é quase exclusivamente baseada em análises post-hoc. Dentro dessa base de evidências limitada, no tratamento da mania aguda com sintomas de depressão, existem dados positivos preliminares para aripiprazol, azenapina, cariprazina, olanzapina, risperidona e ziprasidona. Observe que foram citados aqui apenas antipsicóticos atípicos, mas os autores mencionam que o divalproato pode ser também eficaz nesses casos. Para a depressão bipolar com características mistas, cariprazina, lurazidona, olanzapina e ziprasidona. Os poucos estudos de manutenção existentes sugerem que o divalproato e a olanzapina podem ter eficácia a longo prazo ou como prevenção de novos episódios mistos. Percebam que essas evidências existentes sugerem que os médicos considerem basicamente os antipsicóticos atípicos e o divalproato para o tratamento das apresentações mistas agudas. No entanto, são necessários ensaios clínicos mais adequados, além de estudos sobre neuroestimulação e também terapia de manutenção. Além disso, orientações para identificar grupos de sintomas relevantes podem ajudar a melhorar nossa conceituação do que sejam as apresentações mistas e, consequentemente, aprimorar as nossas pesquisas.